Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu estou aqui... Tá repreendido. Ih, Jesus, deve estar deitado. Hoje eu estou aqui para fazer um vídeo super legal que eu estou muito animada. Eu vou fazer o desafio de slime. E essa pessoa vocês já conhecem e vocês vão saber que, para quem não conhece, eu vou deixar o vídeo que ela aparece aqui em cima nos cards para vocês, tá bom? E essa pessoa é Sara! Aplausos! Oi, gente, tudo bem? Prazer, Sara. A gente vai fazer um desafio de slime e a gente vai tentar fazer a melhor slime. Desculpa o cenário, tá? Porque a gente teve que improvisar tudo, porque aqui a gente não tem uma mesa que coubesse aqui. Então a gente teve que improvisar tudo, mas foi feito tudo com muito carinho pra vocês, não foi? Muito. Gente, eu ligado, tô comendo bala, tô naqueles dias, então eu preciso de doce. Então já vamos pedindo pra você deixar o seu like e se inscrever aqui embaixo pra não perder todos os vídeos que eu postar. E eu fiquei sumida por quê? Porque eu fiquei tentando postar um vídeo e eu não conseguia. Aí eu resolvi fazer esse e eu sem querer apaguei o vídeo que eu ia postar. Então nós vamos fazer esse. E no final, pra vocês escolherem qual vai ser a melhor, a gente vai tirar tudo isso daqui que tá na frente e vai mostrar as nossas slimes e vamos fazer as categorias, que é o clique, vamos tentar fazer a bolha, vamos ver a elasticidade e todo o resto. Então, sem mais enrolação, vamos pro vídeo! A gente vai sortear e o que a gente pegar, a gente vai ter que colocar. E vocês que vão escolher aqui embaixo qual foi a melhor slime. Pode falar. Bem, gente, do meu lado tá a massinha, tá o glitter, aqueles que faço pra ir pro carnaval, e a cola. Do meu lado está a espuma de barbear, hidratante, cola glitter dourada, cola glitter, meu pai, cola glitter verde usada, mas tem o restinho, dá pra aproveitar, e tintas. Não dá, cara, mas... A gente vai testar essas tintas, gente, porque a gente nunca usou elas pra fazer slime, então vai torcendo aí pela gente pra ela dar certo. Temos essa tinta verde, a dourada e a azul, que também está usada, mas tem bastante pra gente poder usar. Então vamos começar? Vamos começar no par ou ímpar pra ver quem vai fazer primeiro. Ímpar. Pá, do Lacícia. 7 é ímpar, eu ganhei, eu começo. Vamos sortear. Vai deixando seu like, gente. Merecemos por tudo que a gente fez aqui pra vocês. Eu peguei este. Gente, eu peguei massinha. Vocês estão vendo aqui? Não dá pra ver, gente, mas é massinha. Peguei massinha, vou deixar aqui de lado. Poxa, mal comecei vendo eu pegar uma colinha, né? Não, vou lá e pego massinha. Eu vou botar pouco, gente, porque massinha e slime não vão muito. Tá logo com a sua bala agora? Pronto, e acabou. Vou colocar mais a de sugestão usada, pode tirar, sabe? Coloquei, gente. Peguei uma patal. O meu é cola glitter. Qual cor? Qual cola glitter? Cola glitter, eu acho que é Dourada. Graças a Deus, é aquilo que eu queria. Mostra pra eles. Gente, o negócio vai ficar Chega aqui bem torto. perto. Mas Não é vai cola não, Sara. glitter. Pode colocar. Aqui muito velha a paleta. Ah, tá, essa daqui? Deixa eu abrir pra minha cara. Coloca bonita aqui, gente. Eu já mostrei essa cola aqui no canal e outras, se vocês não viram, eu vou deixar aqui em cima também, que foi no Rico vs Pop. Tanto eu não usei a cola dourada. Não gosta muito não que isso. Força, menina, força. Ah, já foi. Pronto. Chega. Aqui, já botei. Temos que economizar porque pobre, né, gente, fazer. Vou tirar aqui o meu. Meu pai, Jesus. Amém, glória. Que Ih, desastrada. já veio. Escolheu sozinha. Tinta verde, gente. Ô, gente, torce por mim, poxa.
tinta verde. Mal comecei. Pode ir tirando. Peguei cola. Tô com sorte, hein? Vou abrir a colinha que você comprou. Eu tô botando nele. Tá. Ela que mandou na cola, porque eu não sei fazer essas coisas não. Agora E aqui segura o pra primeiro mim. slime que eu fiz com ela ficou uma bosta. Também não sei. Eu também não sei fazer aquelas coisas. Peguei cola glitter verde. Gente, já vi que meu slime vai ser grama. Quase. Ó, vai ser toda O meu verde. foi Eu uma espero. técnica, né, gente? Tô dando ligada, né? Cola glitter verde. Pode tirar, sabe? Vou acabar com esse resto. Gente, a gente é muito desgastada, mas... Tá, eu peguei tinta amarela. Tinta amarela. Ai, meu Deus, vai ser dourada. Ai, tinta amarela. Ai, meu Deus! Tô muito feliz do que eu queria fazer. Tá caindo. Vai cair. Vou botar bastante glitter verde, que é o único glitter que eu vou pegar. Como que tira isso? Sério, é só girar, pelo amor de Deus. Não sei usar essas coisas. Gente, meu glitter não tá querendo sair. Saia. Mayara, abre aqui pra mim. Gente, calma aí, a gente vai dar uma pausa aqui rapidinho. Gente, a Voltamos, Sara já gente. resolveu o problema dela. E o meu glitter não tá querendo vir, com verdade. Tá bom, A Mayara? única coisa boa que eu pego, eu vou colocar no final do vídeo então. Bom, vamos ver o meu próximo item. Gente, eu quero fazer um slime fluff. Já saiu daqui sobre. Ai, meu Deus. Caraca, agora eu quero fazer um slime fluff. Tá hidratante. Hidratante, tá vendo? Peguei tinta azul. Estragou, gente. Ai, que merda. Mas eu acho que vai pegar mais dourado do que o azul. Já pode ficar verde. Gente, só tem mais 3 papeizinhos. Botou massinha, Mayara? Botou massinha. Espuma! Espuma! Que bom, que bom! Ah, Mayara, vai. Tá com diarreia. Calma aí. Cola de novo? Você botou cola 2 vezes? Botei, que era pra me pegar, né? Mas aí vou ter que botar sozinha. Vou ter que botar cola de novo, então? Vai. Gente, eu vou ter que colocar a cola no meu. Então a Sara vai tirar... Ah, vou tirar mais não. Mas eu vou botar que eu tirei. Tirei cola! Ah, eu botei 3 colas, gente. Mayara, pelo amor de Deus. O glitter é bônus, tá, gente? Eu vou querer o azul. Vou querer esse daqui. Manda pra ele. Não sei que Vou cor querer é o esse azul. daqui, mas É parece que vai marrom. ser esse daqui mesmo. O meu vai ser terra, mar, derramado. Vamos pegar os papéis e botar tudo aqui, os que não Eu vou botar doaram. um pouquinho porque eu vou usar pro carnaval. Agora, gente, a gente vai tirar tudo daqui pra vocês verem como que vai ficar, né? Calma aí, gente. Não precisa pausar. Senão... Pronto. Pronto, E o vidrinho pra não cair. Agora a gente vai misturar pra vocês. tá ficando verde. Eu disse que verde. Gente, a gente vai pegar... Eu acho que a minha... Peraí, para
Para de mexer. Para de mexer. Ó, a Sara vai mostrar eu misturando o meu e depois eu vou mostrar eu misturando o dela. Segura direito. Isso. Olha, gente, a minha tá ficando um slime bem fluffy. Gente, eu tive que botar a cola porque senão não ia ter slime. Ai, a minha no final ficou linda. Só não gostei da massinha. Olha, gente, como a consistência dela ficou. Ficou ótima. Eu nunca fiz uma slime tão boa. Mentira. É sério, gente. Eu nunca fiz uma slime tão boa. E eu tive uma inscrita aqui do canal que pediu pra mim fazer vídeo de slime. Agora vamos ver a slime da Sara. Olha, gente, aqui, ó. A minha ficou desse jeito. A gente não vai colocar mais nada a não ser o glitter e o ativador. Vocês estão vendo a consistência daquela dela? Tá bem? Olha a dela, a gente tá com um verde mais escuro e o meu ficou um verde bebê. Ai, do jeito que eu gosto. Agora a gente vai deixar vocês aqui bem pertinho de nós, só que a gente vai dentro. Gente, o nosso gato estava tomando conta do ativador. Sabe, pelo amor de Deus, sabe? Fica direito no vídeo. Estou direita. Ó, eu vou fazer o ativador aqui no potinho Não mesmo. sei nada de fazer esse cheiro. O cheiro, o cheiro Tá é muito gostosinho. slime. Ai! Meu Deus. Grava aqui. Água boricada. Eu vou ter que botar uma quantidade boa, né, gente? Porque é pra mim e pra Sara. E eu já expliquei pra ela que não pode botar muito ativador, porque senão a slime fica dura e não dá pra brincar. Doce, eu preciso falar. Tem Tá que pegar bom. outra colher, Maia, pra gente pegar. Não, Sara, é só a gente jogando. Agora eu vou botar um chiquito de bicarbonato de la sodio. Tá bom? Um pouquinho, quase foi nada. Tô com o dedo mesmo. Gente, se você usar bórax, faça perto de um adulto, tá? Por favor. O bórax tá ficando perigoso. Por isso que eu uso esse ativador, porque bórax é caro e porque é o mais fácil que eu tenho de achar. Vou botar mais um pouquinho de bicarbonato de sódio, porque eu acho que eu botei muito pouquinho. Tem que botar pouquinho, né, gente? Uma gotinha, pronto, a slime fica dura. Agora a Sara vai colocar a câmera ali no lugar de novo. Pronto, gente, vocês viram a gente fazendo aí o ativador, né? Então a gente tem que fazer isso rápido, porque o meu editor, ele não gosta de vídeos muito longos. Tá vendo que tá dando essas bolinhas? Quando dá essas bolinhas é porque tá bom. Bota bem pouquinho, tá? Ai! Botei só um pouquinho, já tá ativando, gente. Olha. Só tá ativando também? Tá, mais ou menos. Gente, a minha tá bem fluffy. Olha só. Olha, gente, a minha tá ficando. Tem que misturar bem, gente. Não pode misturar. Ah, não ativou, vou colocar mais. Não, tem que misturar bem. E depois você misturar bastante, não ir. Aí você coloca mais. A minha tá grossa, gente, por causa da massinha. Que a massinha ainda tá se dissolvendo. Eu acho. A minha já tá Eita, glórias! Amém, aleluia. A minha já tá se soltando. Eu vou ter que tirar aqui da colher e vou mexer com a parte de cima. Gente, a Sara nunca fez slime. Assim, bem. Essa é a primeira vez que ela faz um slime bom. Lembra, gente, que o ponto de slime é quando não tá mais grudando na mão. Vai ter que fazer igual a mim. Tirar da colherzinha. Eu vou misturar com essa parte aqui da colher, gente, porque, né, vocês viram aí, a vida de pobre é dura. Vou botar mais um pouquinho. Vou botar bem pouquinho, né, porque já tá ativando e eu não quero uma slime dura pra mostrar pra vocês. Ó, tá pegando mais a consistência. O meu é um chiclete verde, gente. Verde. Virei paulista. Verde. A mão fica toda suja? Fica, mas faz parte da brincadeira. Criança se suja fazendo qualquer coisa, gente.
Olha só a minha como é que já A tá. minha tá assim. Gente, pode usar essa tinta, tá? Eu vou mostrar ela pra vocês no final do vídeo. Mas é que Ela ele tá funciona. aqui. Não, sim, trabalhador assim. Você sabe que aquele que você falou com ele, lembra? Pensava que ele não trabalhava porque ele tava na fila. Aí eu fui ver que ele foi pro lugar dele. Gente, pra não demorar muito, a gente vai continuar mexendo. E quando a slime já estiver no ponto certo, eu volto. Tchau, gente. Porque ela é convidada do canal. Ela vai mostrar a consistência, as categorias e a cor de como ficou a slime dela. Pode mostrar, né? Tá, gente, com licença. Então, deixa eu abrir. Deixa eu trazer vocês para mais pertinho da gente. Tira aqui o pontinho. Não, sai aqui, ó, na mesa. A minha ficou assim. Olha a cor da slime dela, gente. Ficou um verde meio escuro com muito glitter. Ela vai mostrar agora o clique pra vocês. Tá uma merda. Mas eu tentei, gente. Desculpa, gente. É mania. A elasticidade. Chora, Ó, gente, estica. Estica. Ficou muito bonita. Vai, E agora ela vai tentar mostrar a bolha. Só que a bolha a gente vai fazer no final, porque a gente não consegue fazer sozinha, não. Tem que ter ajuda da outra. Agora ela vai mostrar a minha. Ai, tá gostoso. E, gente, a Mayara ficou melhor. A minha ficou um verde bebê, como eu disse pra vocês. Ativei ela, ó. A Mayara ficou melhor. Então ficou melhor, Mayara. Vou botar ela aqui pra fazer o clique. Não tá grudando. Dela ficou melhor, gente. Ficou parecido. O meu não tem muito com... glitter, porque eu botei o restinho do azul. Com slime. O meu ficou parecendo moeba. Ó, agora eu vou mostrar aqui o clique pra vocês. Mais ou menos. Atenção, Ó. por favor. O dela faz barulho. O meu, cadê o barulho? Nem existe. Olha como estica. Viu, gente? Faz bolha sozinho. Faz bubble pop. Vou fazer aqui um melhor pra vocês. Ó. Eu gostei muito da minha. Eu achei que ela ia ficar feia, mas no final ela ficou ótima. A única coisa que tá me incomodando nesse slime é a santa da massinha que não desenvolve. Desenvolve, ó. Que não absorve aqui na massinha. Mas tirando isso, ficou tudo ótimo. Tá bom, A consistência. Agora, gente, nós vamos mostrar Mayara, não tá... a bolha. Gente, vou- o meu não vai fazer bolha. Então a Mayara já ganhou já. E Eu olha que eu fiquei e com Sara, melhor, eles hein? que escolhem. Já ganhou já, querido. Ó. O meu nem faz isso. Minha primeira bolha foi com vocês. Tô empolgada. Vou pegar aqui o restinho, né, pra não jogar nada Gente, eu vou fora. passar vergonha Que no foi- meu segundo vídeo Foi passando vergonha. tudo muito caro. Lembrando, gente, que depois desse vídeo vão assistir Só foi os R$100 outros. e pouco. Compartilhe com os seus amigos para nossa família crescer mais. Que a nossa meta é até o final do ano nós conseguirmos 45 inscritos. Vamos lá, gente. Família Almeida Alves. Vamos lá. Olha Ok. só, a massinha não deixou ela mole, graças a Deus. E deve ter sido também porque eu botei uma quantidade razoável. Gente, como que eu não tenho paciência, eu fui jogando o bagulho. Mas ficou bom o meu. Só não ficou igual a da Mayara. E coloquem aqui embaixo se vocês querem mais participações da Sara e mais vídeos de slime. Ou se vocês não querem nenhum dos dois, coloquem as opções de vídeos que vocês querem que eu eu não faça. sou assim tão quietinha não, porque pode ver no outro vídeo que eu tô bem agitada. É porque eu tô... deixa eu falar. Vou fazer um cocôzinho.